Oi, gente, boa noite a todos, boa noite a todas. Para nós é uma alegria enorme a gente estar aqui mais uma vez, né, juntando o debate político, a militância histórica, né, organizada, o debate teórico, a historiografia dos oprimidos, né? Quem acompanha o nosso mandato sabe como a gente, né, tem um apreço, um afeto muito grande por apresentar, né, a história das lutas dos oprimidos e oprimidas, explorados e exploradas, normalmente uma história que não é a historiografia oficial dos vencedores, né? Isso para nós é super importante. E apresentar, em especial, né, a palavra escrita por aqueles e aquelas que demonstraram, inclusive, as grandes limitações e contradições desse sistema. Né? Nesse mês, né, em razão, inclusive, de que nessa semana a gente vai ter, né, a passagem da data magna do Ceará, o 25 de março, né, em memória ao 25 de março de 1884. A gente queria apresentar uma obra super importante na historiografia, né, do movimento negro afro-ameríndio, na verdade, né, daqueles que lutaram contra, né, o colonialismo, que lutaram contra a desumanização, que lutaram pela sua humanidade, inclusive apontando a grande contradição do que era à época o liberalismo político e todo o projeto colonial, né, eurocêntrico. É a obra Jacobinos Negros, né, do C.L.R. James. E para nós é muito importante a gente fazer isso nessa semana. Então a gente está fazendo essa live, né, falando um pouco da Revolução Negra do Haiti, que ela, inclusive, ela, né, teve repercussões planetárias, mas especialmente repercussões no Brasil. A gente vai ter uma noite que a gente vai ouvir o Afrânio Castelo, o Afrânio, né, o nosso companheiro, né, de longa data, companheiro do PSOL, né, do coletivo do qual eu faço parte, a Insurgência, do nosso mandato, é da Executiva Estadual do PSOL, e ele também é militante do Movimento Negro Unificado, o MNU, e um largo conhecedor, para nós sempre uma inspiração ouvir o Afrânio, porque ele nos ensina muito sobre a história da luta dos povos, dos oprimidos, a luta dos de baixo. A gente vai ouvir um pouquinho o Afrânio, e na sequência a gente vai ouvir o Daniel Castro, né? Estava agora aqui nos bastidores conversando com o Daniel. O Daniel, né, meu colega do direito, advogado, estivemos juntos, né, numa mesma mesa, ele relembrava há pouco, e hoje ele é doutorando em direito, né, e militante do movimento negro, um socialista, militante do movimento negro, jovem, e que vai para nós falar mais alongadamente sobre essa obra, que é uma obra fundamental. Eu recomendo que todos leiam Jacobinos Negros, por isso mesmo que a gente escolheu essa obra, né? Eu quero agradecer de antemão tanto o Afrânio como o Daniel por terem se disponibilizado para fazer essa noite de hoje. Eu vou fazer só essa abertura. Já quero já chamar aqui o Afrânio Castelo. Tudo bem, Afrânio? É, Tudo queria que jóia. fizesse essa ponte entre mim e o Daniel, falando um pouquinho disso. Mais uma vez, eu quero agradecer a você. Eu falei há pouco agora para você o enorme afeto que eu tenho por essa obra, e ela teve um papel marcante, né, na minha vida. Então, obrigado, Afrânio, né, queria passar a palavra agora a você. Um abraço, obrigado mais uma vez. Bom, boa noite, turma. Prazerzão aqui estar. Mais uma vez, né, participando das coisas aqui do nosso mandato é tempo de resistência. Hoje nós vamos receber nosso companheiro aqui, é um companheiro da corrente política que nós militamos, nós construímos a insurgência, o companheiro Daniel Castro. É um menino ainda. É um menino ainda. Doutorando na UFMG, né, ele vai poder ter a oportunidade de se apresentar melhor do que eu sou capaz de fazer. Nós vamos falar hoje aqui da obra escrita por um marxista negro, muito provavelmente o mais importante marxista negro da história, né? Trata-se de um camarada nascido nas Antilhas, né, na região ali da América Central de língua inglesa. Talvez por esse motivo, sua obra tenha sido tão pouco traduzida, né, para as línguas mais próximas da gente, da América Latina, da América Espanhola, do Brasil, né, de língua portuguesa. No Brasil, além do Jacobinos Negros, que é uma publicação uma tradução de 2002, mas o livro é de 1938, nós temos pouquíssima coisa, né?
A gente se preocupa com a cultura marxista, se preocupa com a obra publicada e traduzida, os clássicos do marxismo no Brasil, localiza muito pouca coisa dele, né? Quer dizer, há uma nota sobre a Revolta Negra, publicada em uma coletânea sobre o marxismo negro no Brasil. E, recentemente, nesse mês, inclusive agradecendo muito ao Daniel, tradução dele próprio, né? A Insurgência fez a tradução, publicou a tradução do texto em homenagem à Comuna de Paris, né? Foi um texto escrito em 1946, né, na celebração dos 75 anos da proclamação da Comuna de Paris, que está publicado, inclusive, no site da Insurgência desde aí alguns dias, dia 18 de março, né, que é o dia de aniversário da proclamação. Por coincidência, é também o dia de aniversário de um camarada muito próximo da gente, muito querido nosso, né, o Nilo, que o Renato aqui nos falava aqui, que foi quem o ofertou. Possibilitou a ele essa leitura, né, pioneira, um tempo atrás. O James, ele entra no movimento comunista internacional, né, junto com os companheiros que iniciaram, estavam na luta, né, pioneira contra o estalinismo. Ele compõe a oposição de esquerda internacional, a partir do momento que ele se desloca para a Inglaterra, né, e participa da fundação da Quarta Nacional. Ele é um dos poucos delegados presentes à conferência de fundação da Quarta, né? É incorporado ao Secretariado Internacional da Quarta e deslocado para os Estados Unidos, onde a principal organização da Quarta Internacional, da Jovem Quarta, da Nascente Quarta Nacional, estava construindo suas raízes, né? O SWP norte-americano. No entanto, logo após quase que imediatamente após a fundação da Quarta, e acompanhando os debates, né, que surgiram dentro da corrente, nas dificílimas condições de combate, seja ao estalinismo, seja ao fascismo, né, o período que antecede imediatamente as grandes batalhas, né, da Segunda Guerra Mundial, o James se diferencia da posição daquele que era o principal dirigente da Quarta, o Leon Trotsky. Na opinião do James, a burocracia soviética, ela tinha dado um passo além de ser uma casta que representava uma degeneração burocrática da Revolução. Isso passaria a começar a se construir como uma classe dominante propriamente dita, né? E o regime soviético, o regime stalinista, se configurando como uma nova forma de dominação e exploração sobre os trabalhadores. O James se liga a minoria, né, que integra o SWP e compõe a oposição que receberá do Trotsky um combate muito forte, né, uma parte do Trotsky considera, inclusive, a última grande batalha teórica do Trotsky, né, que é a batalha contra os setores que, dentro da Quarta Nacional e do SWP britânico, questionavam a defesa do Estado soviético das condições da Segunda Guerra Mundial. Essa oposição que o James conduz dentro da Quarta, né, e dentro do SWP, ela se finaliza nesse primeiro período em 1940, alguns meses antes da morte de Trotsky, com a conferência do SWP, onde o setor que questionava a posição majoritária da Quarta, né, se configura uma minoria, uma linha muito significativa, de 40% do SWP, e eles acabam rompendo com a Quarta e fundando uma nova organização chamada Workers' Party, né, o Partido dos Trabalhadores dos Estados Unidos, que é uma organização que seguirá reivindicando a luta do Trotsky nos anos 30 contra o stalinismo, né, continuará se apresentando, inclusive, no primeiro ano da sua existência, como uma organização que constrói a Quarta Internacional. Mas, posteriormente, esse processo configura um certo distanciamento, né? Basicamente compondo uma outra posição estratégica, né, em relação aos países do leste, dividindo entre duas posições principais. Uma posição que configura o stalinismo como capitalismo de Estado e a posição que configura como coletivismo burocrático, né? São duas formas diferentes de análise do que era o stalinismo nos marcos diferenciados da posição do Trotsky, de Estado operário degenerado.
dentro do Lockers Party, o James estreita as relações com uma camarada russa, né? Raia Dunaevskaya, que foi secretário Trotsky no México, no seu período anterior ao seu assassinato, e eles constituem uma tendência que durará um longo período, né, e terá um impacto importante nas disputas teóricas do trotskismo, do marxismo daquele período. A tendência se chamava a tendência de Johnson Forrest. Johnson era o apelido do James, e é por esse nome que ele assina boa parte da sua obra quanto no terreno, né, pós a década de 40, e a companheira Raia Dunaevskaya, que tem o apelido de Forrest, né? A tendência de Johnson Forrest, ela tem impacto importante e configura algumas questões no debate interno, no debate interno do Bloco Party, e acaba, em 1947, retornando ao SWP. Rompe com o Workers' Party, retorna ao SWP, retorna à organização da Quarta Internacional. No entanto, esse retorno foi bem breve, né? Em 1951, o James, camarada Johnson, separa formalmente da Quarta Internacional e segue a sua trajetória militante, ainda junto com a Dunaevskaya até por volta de 55, e na sequência como um marxista independente. Fundamentalmente, é possível a gente estabelecer um certo paralelo entre o James e o vou finalizar por aqui, né? Trazendo mais para o nosso terreno, né, com a figura do Mário Pedrosa, né, que é o fundador do Trotskismo Brasil. Assim como o Mário, ele está presente na fundação, estão os dois presentes na fundação da Quarta Nacional, militam juntos no Secretariado Internacional nos Estados Unidos, né? O camarada Lebrun, né? Mário Pedrosa, também é parte, também vai ser deslocado para esse trabalho do Secretariado Internacional, e os dois compõem juntos a oposição ao Trotsky, né? Primeiro, e se retiram do SWP juntos. O Pedrosa não milita nos quadros do Workers' Party, né, retorna clandestinamente para o Brasil ainda no período do Estado Novo, no período da Segunda Guerra Mundial, mas conseguirá coincidindo no, em algumas posições fundamentais, né, a posição da crítica radical ao estalinismo como regime de dominação e exploração, e a defesa da auto-organização dos trabalhadores como conteúdo, como forma e conteúdo, né, da emancipação da classe, né, rejeitando as visões burocráticas, totalitárias. Nesse sentido, tanto o James como o Pedrosa fazem parte de um patrimônio que, mesmo fora dos quadros da Quarta Nacional, nós não temos como deixar de reconhecer a importância política, histórica e teórica desses quadros. Então, essa noite de debate sobre o Jacobino Negros é também parte dessa homenagem, né? James completa, nesse ano agora de 2021, 120 anos de nascimento, né? Então, o nosso convite a essa noite para conhecer um pouco melhor essa obra, uma obra que, de alguma forma, absolutamente é imprescindível na apropriação de uma crítica renovada e radical de uma formação social que, assim como a brasileira, que teve na escravidão, que teve na expoliação do povo negro, o seu elemento fundacional de todas as mazelas que a gente possa viver hoje, né? Possamos estar vivendo hoje. E eu queria chamar o nosso companheiro, convidar o nosso companheiro Daniel Castro para seguir aqui a sua fala, para que a gente possa aprender um pouquinho nessa noite. Som. É, não estou te ouvindo, não. Agradecer muito. Obrigado, Afrânio. Muito obrigado, Daniel. Esqueci de ligar o microfone. Erro meu. Obrigado, Afrânio. Obrigado, Daniel. Vou passar logo para o Daniel aqui. Muito grato. Muito obrigado mesmo, Daniel. Muito obrigado, Afrânio. Valeu. Um abraço. Deixar vocês agora aqui com o Daniel. Boa noite, pessoal. Primeiramente, sim, grande alegria de estar aqui dividindo espaço com essas duas grandes figuras, né? Que são Renata e Afrânio. Que conheço há uns bons anos, mas apenas por e-mails, né? O Renato Roseno, nos encontramos já, estava comentando com ele, que na minha época de estudante universitário, ele foi em Jataí, Goiás, participar de uma mesa que estávamos organizando lá pelo movimento estudantil, e
saiu de Fortaleza e foi até o interior de Goiás participar de uma palestra conosco e foi embora, e foi maravilhoso. E o Afrânio, como sempre, começando com uma aula sobre a história do marxismo, das lutas sociais desde os vencidos da história, né? Era para ele só apresentar rapidinho o James, mas deu uma aula sobre método, né? De análise dessas grandes figuras que contribuíram para as lutas sociais e para o antirracismo revolucionário. Então, primeiramente, né, pessoal, me chamo Daniel Castro, sou jurista de formação, não sou advogado, como o Renato Roseno é, mas porque segui a carreira acadêmica, sou professor universitário, hoje estou afastado por conta do doutorado que faço na Universidade Federal de Minas Gerais. Não sou um pesquisador da historiografia da Revolução Haitiana, mas venho pesquisando sobre a história do marxismo negro e como que a especificidade do marxismo negro pode contribuir para uma crítica ao direito, né? Um direito que seja construído a partir das lutas do antirracismo. Então, hoje falaremos sobre esse grande marco do marxismo negro e do marxismo universalmente falando e também da historiografia, né? Recebida no Brasil pela editora Boitempo. Eu tenho a sua edição de 2010, mas sua primeira edição no Brasil é de 2000. Um livro que foi publicado em 83, na Inglaterra. Então, não precisarei passar pela apresentação do C.R. James, que o Afrânio já o fez, mas lembrando que o James, ele escreveu dois grandes livros. A obra dele é bem extensa, mas de textos e documentos de formulações políticas e teóricas mais curtas. Porém, ele formulou dois livros, um sobre essa Revolução Haitiana, dos negros escravizados da Ilha de São Domingos, e um sobre a World Revolution, né? E ele fez uma historiografia sobre a história das internacionais comunistas, né? Do processo de internacionalização das lutas socialistas. Está mostrando nesse processo, né? De como que as coisas se ligam. Ele analisa a particularidade de uma revolução específica, que ele escolhe fazê-lo, ao mesmo tempo que ele está estudando todas as outras, né? Então, o papel dele é colocar o estudo da Revolução Haitiana, o conhecimento da Revolução Haitiana, no marco das grandes revoluções da história da humanidade, né? É uma revolução particularmente negra, anticolonial, antirracista, dos povos negros e colonizados, mas, como ele vai demonstrando, é uma revolução que tensionou que as outras revoluções, inclusive as europeias, fossem mais radicais, saíssem um pouco da teoria e do discurso e colocassem em prática aquilo que elas prometiam. Então, aqui vou demonstrar esses elementos. Vou fazer a apresentação do livro de acordo com, fazendo algumas citações, fazendo a partir da própria construção dele mesmo, de como que ele decide fazê-lo, e tirando algumas lições disso que dá para a gente refletir. Acho que essa é uma boa proposta, né? Então, inicialmente, ele coloca aqui da vontade que ele tem de escrever sobre essa revolução que é uma revolução que primeiramente foi feita pelos próprios escravos, né? E isso, em termos de filosofia moderna, ciência política, era um debate feito na modernidade, tipo, que é algo impossível, né? A Revolução Haitiana, inclusive, ela entra para os marcos da filosofia da história como a revolução que aconteceu, que era impensável, continuava sendo impensável, mesmo enquanto ela acontecia. Era impossível de pensar teoricamente como raios seres humanos que foram objetificados e considerados coisas, e para toda filosofia, ciência e teorias da época, não eram considerados seres humanos, né? Não eram considerados coisas, eram vistos como objetos, tratados como tal, como animais, tivessem a capacidade de fazer algo que é tão essencialmente humano, que é lutar pela sua liberdade, né? Que é se organizar coletivamente e se colocar como sujeitos da sua própria história. Ser sujeito da sua própria história é algo que a filosofia da história, que a filosofia moderna, fica, desde o liberalismo e a modernidade, fica reivindicando para si, a partir das revoluções burguesas, né? Só que apagam a Revolução Haitiana, né? Que aqui a gente vai trazer um pouco dessas contradições a partir dos ensinamentos do James. Então, primeiramente, né? Onde que ele divide o livro? Primeiro, explicando quais são o que ele chama de forças, né? Quais são as forças que regem essa sociedade colonial. O que ele está chamando de forças aqui são sujeitos, as forças econômicas e políticas, né? Quais são os grupos que fazem
essa sociedade se movimentar, o que é muito complexo, e já veremos o porquê, e também ele vem explicando a especificidade da propriedade, né? Como que se constitui esse território, essa ilha que foi colonizada inicialmente pelo próprio Colombo, chamada de Hispaniola, de domínio inicialmente espanhol, e que teve um tratado e teve uma divisão, né? Então, a Ilha de São Domingos, que aqui referenciaremos ora como Haiti, ora como Ilha de São Domingos, pelo processo colonial, é chamada de Ilha de São Domingos. Ela tem uma parte que ela é espanhola e a outra parte que é a francesa. E tem os típicos fundamentos de um processo colonial e escravista, de todos os processos coloniais, que é importante frisar isso, porque existe um processo de tentar colocar que alguns processos coloniais foram menos violentos do que outros, alguns tinham mais benevolência, né? E o que se tem, e como o James vai demonstrando já no começo do livro, é a completa barbárie do processo colonial, né? Os colonizadores chegam nessa ilha e com toda a... James sendo irônico, James era jornalista, então o livro dele ele escreve com a forma jornalista de escrever, de um comunicador, que fica bem mais interessante tudo, e não é tão, não fica se preocupando tanto em ser historiador, né? E mais em comunicar os processos dessa evolução, ainda que utilize de método historiográfico. Então, chegam essas que eles chamam de tudo aquilo que as civilizações desenvolvidas trazem, né? O assassinato, o estupro, doenças desconhecidas, cometendo inicialmente um genocídio indígena, né? Então, você tem o colonialismo, ora só, né? Como todos os casos, sendo feitos inicialmente com base do genocídio indígena e sendo implantado aqui na América Central, a Ilha de São Domingos, no Caribe, essa escravidão colonial, né? Uma escravidão moderna, porque agora vai ser baseada no critério racial e uma escravidão feita para abastecer os mercados de uma metrópole que já funcionava com base nas relações sociais do capital. Então, ele vai descrever como se dá a escravidão, como se dá esse processo de genocídio, descreve as torturas sofridas pelos sujeitos escravizados. E aqui, gente, eu usarei o termo escravos, às vezes escravizados, sabendo que existe divergência quanto ao uso do termo, mas mais para seguir como que o autor que a gente está trabalhando segue, né? E a vontade de usar o termo escravizado é para reivindicar a humanidade dos escravos. E se tem um autor e um livro que faz é o Jacobinos Negros, que é uma grande defesa da humanidade desses escravizados, a ponto de lutarem por sua humanidade e pela sua própria liberdade. Então, aqui, para o começo do texto, já faz algo que é muito importante para nós brasileiros, a Fran e o Renato vão concordar comigo, que é acabar com o mito da passividade do negro, né? Acabar com esse mito da passividade do escravizado, que existe em algumas correntes historiográficas ligadas à defesa do colonialismo e do racismo, que é ele se dedica muito a demonstrar que, desde o começo que esses africanos livres eram tornados negros prisioneiros para fazer a travessia oceânica e virarem negros escravizados, desde seu começo, ele sempre... Eu estou aqui um pouco aqui porque eu estou mandando citações também para o Renato. Então, desde o começo, sempre se rebelaram. Então, você tem esse estado permanente rebeldia dos sujeitos que estavam sendo escravizados, né? Que em nenhum momento aceitaram isso, em nenhum momento deixaram de se organizar e deixaram de dizer não a esse processo. E é dessa forma que, mesmo quando tudo desumanizava esse sujeito escravizado, ele insistia em dizer não a esse processo de desumanização e reafirmar a sua humanidade das mais diversas formas. E aqui o C.R. James, que era um jornalista esportivo, que defendia que todo revolucionário tem que estar intimamente ligado com as formas de expressões do seu povo, das partes mais periféricas do seu povo. Então, ele, a defesa a vontade de falar sobre esporte, sobre religião, sobre artes, como especificidades populares, mostra como os sujeitos escravizados reivindicavam isso, né? O uso das danças, dos cantos, da religiosidade, fazendo formas de rebeldia, como, por exemplo, o envenenamento. Aqui ele vai detinar algumas páginas a como que os escravizados de São Domingos utilizavam do envenenamento como forma de resistência. E era uma inteligência que se recusava a ser esmagada, ele colocava. Se perante os senhores escravos se colocavam
de forma a querer impedir todos os tipos de violências e torturas da pura barbárie que só era limitada pela criatividade sádica dos senhores escravos, eles insistiam em ser inteligentes, em fazer as suas próprias formas de organização, sua própria forma de resistência, né? Então, os negros escravizados sempre tiveram um estado permanente de rebeldia, né? Que alguns vão chamar que, então, havia a onda negra, né? Essas especificidades negras, o papel da arte, da cultura, da religiosidade na afirmação de uma humanidade que era negada e na auto-organização coletiva, né? Sujeitos, ao se encontrarem em espaço de comunhão, de liberdade, como era do vodu, que era a religião de matriz africana que os escravizados em Haiti se utilizavam para ter contato com suas divindades, você tem um compartilhamento comum dos mesmos sofrimentos, a identificação de um inimigo comum, que é uma experiência de construção cultural do que é ser classe, né? Você se identifica com os seus e sabe quem são os outros que te oprimem, né? Então, se você tem o começo de uma formação de uma cultura política afrodiaspórica. E aqui são palavras minhas, não do James, mas o James, ele, desde o começo, ele está sempre colocando, né? Era por isso que os africanos que estavam sendo aprisionados em África tinham que ser acorrentados, porque eles não se deixavam serem aprisionados facilmente. Então, você tem já essa primeira lição, que é a função de todo o texto do C.R. James, né? Nos mostrar que os sujeitos escravizados, eles eram sujeitos, eles possuíam história e tinham a possibilidade de, coletivamente, se colocarem como sujeitos da história, de construir toda a história e de fazer um mundo novo, né? Com base nas suas próprias formas de auto-organização. E aqui ele vai, então, identificar quais são as forças políticas, econômicas que regem essa cidade colonial, que é a tarefa mais difícil que ele se coloca e que eu acho que é onde tem os maiores ensinamentos para nós que vivemos uma sociedade que é racialmente parecida e que é um debate muito vivo na nossa esquerda socialista, que é essa relação indissociável de classe e raça, né? Termos que estão aparecendo com cada vez mais comum, pessoas falam, gênero, classe, raça, mas é que ele não fala isso, ele não tá falando isso em termos abstratos, né? São lições que estão tirando aqui a partir das análises concretas que ele está fazendo. Porque, concretamente, ao analisar essas forças, ele percebe, existe uma determinação que ela é de propriedade, é quem tem acesso a mais ou menos propriedade, qual o local dessas pessoas no processo produtivo e no processo de disputa do mercado mundial. Ao mesmo tempo, esse processo, seu local e seu acesso às propriedades, ele é racialmente estratificado. E aqui veremos aqui o resumo que eu tentei fazer dos vários sujeitos que ele elenca para conseguir compreender como que se dava a relação entre esse capitalismo que está nascendo com base na escravidão e como que se dá, então, o um processo de articulação interno numa sociedade escravocrata que está completamente dependente do que está sendo feito na sua metrópole, né, que está se consolidando já plenamente capitalista. Então, ele identifica alguns sujeitos nesse processo, por exemplo, que a disputa internacional, olha só, para entender a Revolução dos Escravizados, mesmo, da mesma forma que nós, uma outra lição interessante, tem que compreender como são os processos que são interligados, né? Tudo que acontece no Brasil, o Brasil está relacionado com o mundo todo, né? Então, tem que se compreender os processos na relação do particular com o todo. Então, tínhamos, por exemplo, a burguesia britânica, que era uma burguesia industrial, que tinha uma burguesia marítima, que estava disputando com a burguesia francesa, que essa burguesia francesa, em disputa com a aristocracia francesa, veja, não rolou ainda a Revolução Francesa. A burguesia francesa ainda não tomou o poder político para fazer um Estado burguês, plenamente burguês, né? Ela ainda está em disputa aqui com uma aristocracia francesa, com clero. Tem-se, agora, no Haiti, veja que interessante, tem os brancos ricos, olha como eles dividem, os brancos ricos, que são os grandes mercadores, os latifundiários, agentes da burguesia marítima, tinha brancos pobres, que eram brancos, e administradores, capatazes, quando é no campo, na cidade, eram pequenos advogados, escrituários, que não possuidores, não tinham, não eram possuidores de propriedades. Porém, brancos pobres, alguns termos que ele vai até colocar, eles
Independente do seu passado e do seu caráter, a pele branca fazia deles pessoas de qualidade. Nenhum branco pobre era serviçal. Nenhum branco faria nenhum serviço que um negro pudesse fazer por ele. Então, esses brancos não tinham propriedade, eram explorados pelos brancos ricos e conviviam nas sociedades com outra figura, que é dos mulatos livres. Também tem os negros livres, que agem politicamente junto com os mulatos livres, mas que aqui, pela questão de quantidade mesmo, focar nos mulatos livres, que é muito importante da gente entender o seu papel deles aqui. Esses mulatos livres que... E tinha-se também os negros escravizados. Então, veja, negros escravizados que não tinham nenhuma propriedade e nenhum acesso a nada, eram considerados coisas, eram objetificados, torturados. Os mulatos livres que tinham propriedade, mas não tinham acesso a direitos, porque eles não eram vistos como brancos. Não eram negros a serem escravizados, existiam mulatos escravizados também, mas o que ele chama de mulatos aqui, inclusive, vai adjetivar, às vezes, assim, os mulatos de pele castanha, né? Então, desde tanto que é parecido já um pouco com complexidade, que é fazer análise e divisão racial em sociedades complexas como as nossas aqui do sul global, né? Esses mulatos, eles eram excluídos dos departamentos naval e militar, da prática da lei, da medicina, da religião. Eles não tinham acesso a ofícios públicos, cargos de confiança. Se um branco podia invadir a propriedade e seduzir as mulheres e filhos, aqui palavras do James, insultá-los da maneira que quisesse, que se os mulatos resolvessem resistir com um soco, por exemplo, eles teriam seus braços arrancados. Se um branco... fosse na casa de um mulato jantar, o mulato não poderia sentar na mesma mesa que ele. Nenhum mulato, portanto, qualquer que fosse a proporção de sangue branco que tivesse, era permitido tomar o nome de seu pai branco. E eles tinham uma divisão de 128. Eles tinham 128 divisões para mostrar como esse mulato ele é mais próximo do negro ou mais próximo do branco. Então, assim, então fazia nome para tudo, com 120... partes negras, 8 partes brancas, ou o contrário. Fato é que o James vai mostrar que mesmo os que tinham 127 partes brancas e uma parte negra, continuava sendo um homem de cor. Logo, não teria acesso a um certo espaço que, por mais que eles tivessem propriedades, veja, então eles despendiam o ódio dos brancos pobres, que eram oprimidos pelos brancos ricos, mas viam esses mulatos como se eles que fossem a causa da sua opressão, da sua exploração, porque estavam disputando com eles os cargos. E o James vai narrar vários casos aqui de barbeiro branco que tinha negros e mulatos fazendo seus serviços, porque já que tinha para fazer por ele, não seria ele a trabalhar. Porém, patrimonialmente falando, os mulatos tinham mais acesso do que esses brancos pobres em algumas portas. Só que veja então como que se dá essa relação de raça e de classe, né? São categorias econômicas, porque é uma divisão econômica da sociedade, do seu local no processo produtivo, mas também é racialmente estratificado, né? Então, acho que já é uma grande lição que o James não fala muito sobre, não fica fazendo elucubrações abstratas sobre, porque concretamente ele está mostrando nas realidades que tiveram a experiência de escravidão, nas realidades que tiveram a experiência colonial, a classe ela é vivenciada pela experiência da raça, né? A experiência de classe nas nossas sociedades ela é concretamente realizada por meio de divisões de raça, né? Então, ele mostra como que não dá para analisar a sociedade, no caso, a de São Domingos, né, haitiana, só pelo viés de classe, porque só o patrimônio não vai explicar, mas também não dá para analisar só pela divisão racial, senão você não percebe como, por exemplo, os mulatos ora estão com negros, ora estão com brancos. Divisão é essa, indecisão é essa, que na palavra dele, essa estabilidade política, é muito digna de classes intermediárias, né? É como se fosse a classe média que trabalha e não se vê como trabalhador. Pensa, você ser mulato com propriedades numa sociedade de brancos que escraviza negros, eles queriam apenas se distanciar dos negros para ficar mais perto dos brancos e provar para os brancos que eles eram tão capazes quanto eles, se diferenciando dos negros. Então, veja a função política que o racismo tem, né, de fazer uma divisão de 3 setores que poderiam se unir por causas parecidas por um inimigo em comum, mas que não farão pelo ódio e pela diferença racial, né? Então, os mulatos, eles sofriam de racismo,
mas eles odiavam os negros escravizados, porque era tudo que eles não queriam ser, queriam ser brancos, porque isso é o que o racismo faz. E os negros escravizados queriam sua liberdade, né? Lutar pela sua liberdade de forma mais radical. E os brancos pobres não se identificam com esses e têm ódio por eles e acham que todos os problemas da sua vida são devidos à existência desses seres mais desumanos, né, frente a eles, inferiores. Então, os mulatos e os brancos ricos tinham o vínculo comum que era a propriedade, né? E os brancos pobres, brancos ricos e a burocracia estavam unidos contra os mulatos também, né? Então, não tinha não possui direitos, né? Também esses mulatos. Então, acho que essa primeira lição é importantíssima da gente conseguir fazer qualquer tipo de análise da nossa realidade, que compreenda qual é o papel da raça e da classe, perceber como que as classes são produzidas pela raça, mas também elas têm um papel que é de cumprir com a função que elas têm no processo produtivo e nas relações econômicas, né? Uma outra lição que a gente vai já começar nessas próximas afirmações do James, eu destino muito tempo a essa primeira parte, que é onde ele está explicando a sociedade, porque eu acho que é onde os métodos dele deixam lições mais universais para a gente compreender a sociedade de todos os tempos, né? Mas ainda pretendo terminar toda a exposição dele, mas na hora que ele chega na parte de eventos, vai ficar mais fácil aqui para nós. Então, o que eu chamei aqui, que ele faz elucubrações interessantes para mostrar como que capitalismo e escravidão são processos que são indissociáveis também, né? Só há a escravidão moderna porque ela foi contemporânea, indispensável e impulsionadora do capitalismo. O capitalismo juntou as riquezas necessárias para fazer a burguesia e para ela poder ser burguesia por causa das riquezas que vinham do projeto colonial, né, da escravidão colonial. E ao mesmo tempo, essa escravidão foi impulsionada pela necessidade dessa burguesia acumular riquezas. E ao mesmo tempo, essa burguesia só conseguiu ter base material para tocar seus processos revolucionários burgueses, porque tinha as riquezas vindas dessa escravidão. Então, é um processo dialético, né? Um processo que ambas coisas se criam ao mesmo tempo, né? Então, não há escravidão moderna sem o capitalismo e não há capitalismo sem escravidão aqui, já rebatendo uma série de tentativas teóricas, que não tem nenhuma forma de historiografia, que tentam dividir, né, que os liberais do capitalismo, eles eram contra a escravidão, como se um fosse o estágio do outro. Mas são processos que conviveram e se desenvolveram juntos, de forma combinada, ainda que desigual. E aqui então ele vai mostrar, por exemplo, ó, fala dele. O comércio de escravos e a escravidão foram a base econômica da Revolução Francesa. Triste ironia. Que aproximadamente todas as indústrias que se desenvolveram na França tiveram sua origem em bens e mercadorias que eram destinadas à América e África e o Caribe. O capital do comércio de escravos fertilizava essa indústria, esse comércio, né? E ao mesmo tempo, os fazendeiros e os latifundiários, senhores de escravos, eram completamente dependentes dessa burguesia, porque precisavam de capital adiantado para seu domínio aqui, nas colônias, né? Então, essas eram as forças que, na década precedente à Revolução Francesa, ligavam São Domingos ao destino econômico de três continentes, né? Então, veja, falar da Revolução Haitiana aqui não é falar só sobre o Haiti, porque ela está falando do destino da Revolução Francesa. Ela está falando do destino dos conflitos entre as burguesias da Europa e está falando do destino do mundo todo, né? Porque foi uma experiência em que os oprimidos do mundo todo viram que era possível fazer algo, se libertar, né? Algo que é incendiário, né? Uma experiência que ela é perigosa. Você tem, então, o estouro da Revolução Francesa, que aí começa a ficar ainda mais interessante, né? Revolução Francesa, gente, veja, 1789, Revolução Haitiana, história em 1791, 2 anos depois. Revolução Francesa, muitos de nós conhecemos aí na história, que vai defender liberdade, igualdade, fraternidade, rompendo com a opressão da nobreza, com os privilégios da nobreza, com os fundamentos do feudalismo, para fazer uma sociedade iluminista, moderna, livre para poder ser assalariado e não mais um servo. Livre para poder fazer trocas mercantis sem precisar de passar pelo crivo da nobreza. Então você tem
história essa Revolução Burguesa, processo que internamente tem todas as contradições, porque você tem uma burguesia que está querendo apenas pegar o poder logo, mas você tem quem faz a Revolução de fato são as massas francesas, né? De trabalhadores e trabalhadoras que vão às ruas e que dão a força e a vida para esse processo revolucionário. Então, nesse primeiro momento, essas massas parisienses que fazem a Revolução Francesa, fazem uma declaração de direitos do homem, do cidadão, né? A Declaração de Direitos do Homem e do Cidadão, histórica, e um marco dos direitos humanos, declarou que todo mundo é igual, todos nós somos livres, porém, a gente está falando da metrópole que tinha colônias, todos nós somos livres, aqui na nossa existência pequena de franceses, né? Todos nós somos livres iguais. Ah, e os moradores das colônias francesas, que são franceses? Não, não se discutia sobre, né? Então, esse processo que reivindicava liberdade e igualdade universal não era tão universal assim, era bastante particular, que era para a experiência deste contexto europeu, né? Só que aí chega-se a notícia, né, na Ilha de São Domingos, de que teve a Revolução Francesa, de que teve agora essa declaração. Vai uma comitiva da Ilha de São Domingos para a França de mulatos reivindicarem direitos dos mulatos, né? Mostrando, poxa, se to todos nós somos iguais, não faz sentido. Nós somos proprietários, comerciantes, e não temos acesso a nada por um preconceito de cor, termos que ele coloca aqui. E, obviamente, a Revolução Francesa iria acatar isso, já que liberdade e igualdade agora é algo universal, e eles estavam acabando de lutar por isso, né? Estavam matando reis em defesa da liberdade e da igualdade, e não. Foi completamente negado os direitos dos mulatos, porque essa burguesia ascendente, agora politicamente, estava completamente dependente da burguesia marítima e da empresa colonial e escravocrata, né? A ponto de que os mulatos, então, revoltosos, que tinha na liderança da figura de Ogé, ele foi executado pelas forças de Paris. Veja a ironia do processo histórico, gente, né? A gente está falando de uma revolução importantíssima, que todo mundo conhece, mas que estava fazendo a liberdade e igualdade, mas estava executando aqueles que lutavam por mais liberdade e igualdade, né? E porque todos os brancos e todos os brancos estavam, fossem contrários a favor da independência da colônia, estavam unidos em um ponto que era a manutenção da escravidão. E direitos para mulatos hoje significava direitos para os escravos amanhã. Então veja que era isso que estava em jogo, né? O medo da rebelião escrava e como que os mulatos estão ali no meio, né? Negociando o seu acesso. Mas enquanto isso, e os escravos? Eles ouviram falar da revolução, conceberam da sua própria imagem. E eles viram que aqueles que estavam sendo explorados e oprimidos na França se juntaram e levantaram contra os seus senhores. Ora, então, pela mesma bandeira da liberdade, igualdade e fraternidade, cabe a nós fazer a mesma coisa daqui e teremos o apoio deles. Então, você teve essa centelha revolucionária que a França despertou para os povos, que no seu próprio processo negou a liberdade e igualdade para suas colônias. Mas essa mensagem foi recebida pelos sujeitos escravizados, incorporados à sua própria maneira. Teve-se um famoso caso de um ritual vodu, religião que era mais comum entre os escravizados da Ilha de São Domingos, a liderança do Bulkman, que eles fizeram um cântico, que eu vou ler na íntegra, esse cântico que antecedeu os momentos mais incendiários desse processo da Revolução Haitiana, né? Em roda, no Monte Caumã, em momento de uma comunhão, a coletividade de negros escravizados, eles cantavam que Deus criou o sol que nos dá a luz, que levanta as ondas e governa as tempestades, embora escondido, observa-nos. Ele vê tudo que o branco vê. O Deus do branco inspira ao crime, mas o nosso Deus nos pede para realizarmos boas obras. O nosso Deus, que é bom para conosco, ordena-nos que nos vinguemos das afrontas sofridas por nós. Deitai fora o símbolo do Deus branco, que tantas vezes nos fez chorar, e escutar-vos a liberdade que fala a todos os nossos corações.
Veja, então, que a outra lição que eu acho que é interessante da gente perceber que faz parte da história da cultura afrodiaspórica, de lideranças políticas, que lideranças religiosas que fazem, às vezes, de lideranças políticas. Grandes artistas também eu faço, atletas, de como que pessoas negras, racializadas como inferiores, que não têm que, pela falta de acesso a espaços dignos apenas da branquidade, como ciência, filosofia, representatividade política, utilizam das suas especificidades culturais para fazer também política, né? Então, aqui a gente vê um momento de religiosidade sendo um grande momento de ânimo para levantar as massas revolucionárias, né? Porque após esse processo, como que o James vai narrar, eles desceram o monte e deu início os primeiros processos incendiários da Revolução Haitiana. Incendiário aqui não é metáfora, né? Porque começaram a colocar incendiário, colocar fogo nas plantações e plantagens e todas as tudo aquilo que significava o mal para eles, né? A gente está falando de sujeitos que eram escravizados, que eram torturados, que tinham todo aquilo, né? Que tinham nos seus senhores de escravo, que tinham nas pessoas brancas que os torturavam, que tinham na terra. Na terra da plantagem, a sua opressão, né? Então começaram a colocar fogo em tudo mesmo, né? Então, assim, já a ponto de alguns registros historiográficos colocar que foram 3 semanas que o pessoal da cidade não conseguia distinguir dia de noite, porque os negros em revolução, em revolta, estavam colocando fogo em todas as plantações. Então, nas manhãs você não viu o sol, porque estava tudo nublado, e às noites estava tudo iluminado pelo fogaréu, das chamas que vinha das plantagens, que estavam sendo colocados pelos negros que, a partir da sua própria forma de organização, receberam a mensagem da Revolução Francesa e resolveram, então, concretizar isso com seus próprios braços, né? Enquanto isso, e aqui tem um momento que que o James vai colocar que acho que é interessante, que ele coloca como que teve-se o conflito entre... Ai, ai... Enfim. Porque ele vai colocar que, do mesma forma que na Revolução Francesa, foram o conflito entre a burguesia e a nobreza instigou as massas a ir à rua. Aqui você teve o conflito que estava estabelecido de uma guerra civil entre mulatos e os brancos, mas que isso instigou a massa dos negros escravizados, né? Fazendo esse paralelo. E aqui, depois de 1 mês já de fogaréu, de incêndios, de queimadas, inclusive é o nome do filme hollywoodiano que fala sobre a Revolução Haitiana com o Marlon Brando, é Queimadas. Você teve. Que estava rolando a busca da salvação da forma mais óbvia, né, gente? Não tinha teoria revolucionária, não tinha uma organização, não tinha um projeto, mas eles sabiam o que os faziam mal. Então eles iam destruir tudo que causava o seu sofrimento, né? Então era por meio da destruição, mas é só por meio disso também que é possível fazer um mundo novo, né? O James sempre fala, vai falar sempre que assim, não dá para julgar a violência do oprimido, né? Porque ela nunca será tamanha igual a sempre foi do seu opressor. Então, aqui ele vai falar, as crueldades da propriedade e dos privilégios são sempre mais ferozes do que as vinganças da pobreza e da opressão, né? E, com a revolta dos escravizados, neste primeiro momento, os mulatos apoiaram eles, contra os brancos, que eles já estavam também revoltosos porque não aceitaram os direitos sociais deles. Então, foi nesse período que surgiu uma grande figura revolucionária, uma grande liderança política que James não cansa de rasgar elogios a ele, por mais que ali no final ele vai ter ser críticas importantes, que é o de que inclusive aparece no título, né? Que é o Toussaint Louverture, que à época chamava apenas Toussaint Breda, Breda, e Louverture é o sobrenome que vai ganhar depois já no processo revolucionário. Mas ele chega, ele era foi um negro, foi escravizado, mas que por ele, por seu pai terem sido identificados com aptidões intelectuais, tinham relativas regalias frente aos outros escravos, e teve acesso à educação, né? Era um leitor assíduo e já vinha fazendo leituras que preparava para este momento de uma liderança política. Ele já avistava que haveria um movimento de escravizados. Então, ele, no primeiro mês que estava tendo essas queimadas, ele primeiro protegeu a propriedade ali,
que já dá um, mostra como ele seria, a propriedade que ele estava, mas depois arrumou uma forma da sua família, sua mulher e seus filhos irem para a parte espanhola da ilha, e foi até o encontro dos revoltosos, né? Então ele foi até o encontro da Revolução, essa grande figura, e dá os seus primeiros passos para a entrada da história, né? Toussaint Louverture, segundo James, ficou atrás apenas do Napoleão Bonaparte, como grande estrategista e liderança, né? E é interessante o foco que ele dá no Toussaint Louverture, porque, veja, ele estava muito focado nas forças econômicas, e agora ele está focado nos agentes da ação política. É seguindo uma tradição metodológica que percebe que nós não agimos no mundo conforme queiramos, a gente age conforme a forma que a gente pode agir, conforme as dadas condições da época, né? São as condições estruturantes dessa realidade que a gente narrou até aqui, que vai mostrar o que pode ser ou não pode ser no processo revolucionário, né? A gente não pode julgar a Revolução Haitiana olhando os processos que a gente já conhece que foram depois dela, né? Eles foram o que eles poderiam ser. Só que, ao mesmo tempo, ele fala, mas quem faz a história não são forças impessoais da economia e da política, são agentes, né? São sujeitos, são os humanos que, em movimento, constroem a história. Não do jeito que eles querem, da forma que eles podem, mas ele faz essa relação. Ao mesmo tempo que existem condicionantes econômicos, existe o protagonismo humano, né? Desses sujeitos se colocando como sujeitos da história. Então, nesse momento, ele vai colocar como que o Toussaint rapidamente ascende ao local de líder do processo revolucionário. Ele vai trazer um monte de histórias, né, que mostram assim, a sua aptidão estratégica, a sua aptidão para a política, a sua capacidade de dialogar, que vai ser algo que vai ser a grande qualidade dele e também o grande defeito, né, porque ele dialogou demais em momentos que não deveria. Mas ele também era aquele que fez, a partir dele foi possível um processo que era uma rebelião, era uma vingança, se transformar num projeto revolucionário que estava ganhando nome, ganhava palavras de ordem para explicar o que, que era, que ele começou a falar que era liberdade total para todos. Fez essa decisão e com ela ele seguiria até o túmulo, né? Seria um grande revolucionário e teria grandes vitórias nesse processo, vitórias impensáveis que passaremos a narrar, né? E veja, com a Revolução dos Escravizados e já com alguns anos de revolução, de guerra civil que estava tendo com os mulatos demandando direitos, mas agora os negros mais radicais demandando revolução, né? Destruição das bases escravocratas. Você tem o diretor da Revolução Francesa, ele publica um decreto que concede direitos aos mulatos, né? Que é muito assim, uma lição histórica, né? De que esses direitos não são dados, né? Não são migalhas, né? São conseguidos a duras penas, né? Precisou de um tempo de revolução civil, precisou de 3 anos de guerra civil com os mulatos e 1 ano de revolução dos escravos para que a burguesia francesa revolucionária concedesse direitos aos mulatos. Na tentativa clara de tentar capitanear os mulatos para a luta dos brancos, para a defesa da metrópole, e não mais apoiar a luta dos negros escravizados, né? Fragmentar todas as vítimas do racismo, né? Essa função que tem a separar a estratificação aqui. E aqui tem uma outra lição que ele nos dá, que é a relação entre os processos históricos, né? A Revolução Francesa, ela foi a centelha que faltava para a evolução dos escravos, né? Concordamos. Porém, a Revolução Francesa também não foi a luz que iluminou tudo e foi a partir dela que teve, né? Ela foi a centelha que faltava a um processo de abolição que era permanente. Ao mesmo tempo que foi a radicalidade dos escravizados haitianos que impulsionaram as massas parisienses a permanecerem revolucionárias, porque você tem um momento na Revolução Francesa que a burguesia começa a temer as suas próprias massas. Afinal, a burguesia queria uma revolução que colocasse ela no poder, não dividisse o poder com toda a massa de franceses, né? Então você tem, por exemplo, e aqui o James, extremamente crítico da Revolução Francesa, mostrando que toda aquela ladainha teórica deles não eram
concretizados na prática política, ele não cansa de rasgar elegias para as massas parisienses, né? Que mesmo contra a direção do seu processo, que era a burguesia, e contra a aristocracia, demandava uma continuidade, uma permanência do processo revolucionário, né? Então, as massas parisienses, e não a cúpula que estava no parlamento, neste momento, estavam apoiando em muito a luta dos escravizados de São Domingos, né? Fazendo interligação tanto dos oprimidos explorados de todo mundo, mas também mostrando que só teve a Revolução Francesa, também aquilo que há de mais radical nela, porque houve a Revolução Haitiana 2 anos depois e estava sendo lutada, né, reagida com o processo francês. Então, você tem um processo que passa a demandar a abolição dos escravos, passa a surgir esse debate que antes era inaceitável, porque a Revolução Haitiana já tinha realizado na sua prática, né? Já tinha terminado com a escravidão no seu território, com sua prática revolucionária, e passa-se a ter a disputa entre a burguesia francesa e a britânica. Veja que complexo. Aí a britânica percebe que disputar a colônia francesa seria o grande salto do tigre numa vitória contra a burguesia francesa. Então você tem uma necessidade de expulsar os invasores britânicos da ilha de São Domingos, e aí a burguesia francesa vai então, enfim, abolir a escravidão. Não porque ela era humanitária, não por, como está nos livros de história, não por causa daquele tal direito dos homens do cidadão. Porque, a escravidão já tinha sido derrotada na sua principal colônia, com a força dos próprios escravizados, e que a França precisava de que esses sujeitos revolucionários que reivindicavam os valores da Revolução Francesa lutassem com os franceses contra os britânicos que estavam tentando pegar a ilha. Então, para expulsar os britânicos da ilha da sua mais próspera colônia e para impedir que esses demandem um processo de independência, que é algo que não surgiu ainda, né, era só o fim da escravidão até então, aboliu a escravidão como um golpe contra a burguesia britânica, não por um humanitarismo em favor de todos os povos, mas numa luta política e econômica contra a Inglaterra, aboliu-se a escravidão e agora demandava, então, que os ex-escravos e os revolucionários do Haiti expulsassem os britânicos. E também, veja agora que complexo, a burguesia marítima estava, neste momento agora, apoiando os negros escravizados, porque os negros que eram escravizados revolucionários, porque os mulatos estavam passando a demandar independência. Um outro processo já que complicado. Então, neste primeiro momento, apoiava-se os negros revolucionários, era contra os mulatos que já estavam fazendo críticas à metrópole, que eles eram proprietários e não queriam mais viver sob o jugo da metrópole. Estavam começando a demandar independência. E juntou esses negros revolucionários para expulsar as tropas britânicas. Resumo, expulsou as tropas britânicas, o próximo passo foi expulsar os espanhóis, né, acabar com o domínio espanhol do outro lado da ilha, Toussaint Louverture, com os exércitos revolucionários, agora vestidos com a bandeira tricolor da República Revolucionária Francesa, reivindicando seus valores, tiveram domínio sobre toda a ilha, vencendo também os espanhóis. Gente, eu tô falando que os escravizados conseguiram vencer os seus senhores de escravo, conseguiram vencer o latifúndio e a escravidão, conseguiram colocar para a burguesia e para os exércitos franceses, que não seriam novamente escravizados, expulsaram o exército britânico e venceram o exército espanhol. Sujeitos escravizados, que não tinham treinamento militar, que não tinham toda a técnica do militarismo, do auge, venceram os 3 maiores exércitos da sua época, com sua própria força, sua própria... Porque eles tinham algo que o James vai falar com todo o seu humanismo revolucionário, que eles não tinham, que era experiência de quem sabe o que é a liberdade concreta, né? Que agora eles lutariam com toda a garra, com todo o seu sangue, dariam seu sangue, a sua vida, para que seja efetivada a liberdade que eles conquistaram a tanto custo, né? Então, se você abre esse espaço para o que vai ser a Guerra da Independência, enfim, que é o último processo aqui que a gente vai, que o James dedica mais tempo na obra dele, e que é o processo final aqui.
Você teve-se um momento aqui que o Tossan, ele pediu demissão do cargo de comandante-chefe, porque afinal ele já tinha conseguido a abolição da escravidão, né? Ele tinha a grande crença de que isso nunca mais voltaria a ser pautado. Porém, com o fazer dos conflitos que estavam ainda tendo, ele voltou no processo que expulsou os britânicos e venceu os espanhóis. E veja aqui que esse momento na leitura do James é bem interessante, porque ele dá uma carga dramática hora que aparece a figura do Napoleão Bonaparte, que a gente está falando de Bonaparte, gente, agora é outro tipo, outro grau do exército, né? E mostrando como que a representação da burguesia francesa já promoveu uma reação contra as próprias massas parisienses, que foram controladas também já, colocadas nos seus devidos lugares. Então, o Toussaint, nesse processo todo, sempre tentando reconstruir a ilha com base, que foi completamente destruída nos seus 12 anos de guerra civil, da forma que caberia, né? Que ele tinha as mãos, ele mandava cartas pedindo médicos, pedindo mecânicos, pedindo professores, e não tinha nenhuma resposta de Bonaparte, nunca teve, e teve que se organizar da sua própria forma. Então, aqueles sujeitos que até uma década atrás eram escravizados, sem nenhum acesso a nenhum tipo de direito, nenhuma educação, eles agora estavam reconstruindo todo o país, né? Um país que estava renascendo nas cinzas e sendo reorganizado com base na agricultura, né? Então você tem ali uma constituição que o Toussaint faz, e que pela primeira vez na história, assim, a igualdade racial sendo colocada, a liberdade de culto religioso, todos devem ser respeitados. Porém, de forma um tanto quanto autoritária, né? Figurando muito na figura do Toussaint Louverture, porque era a única forma que eles conheciam de fazer, de representar agora o exercício do poder político, né? Nesse momento, em que tem um curto período de paz, que é quando expulsa os britânicos e os espanhóis, e ainda não tem esse início a invasão francesa das tropas de Napoleão Bonaparte, nesse momento em que Toussaint tá reconstruindo, as revolucionárias estão reconstruindo a sociedade, ele vai mostrar como tem a diminuição do racismo. Porque não era mais preciso ter vergonha de ser negro, a revolução os despertou, tornou-lhes possíveis as realizações, a confiança e o orgulho. Aquela fraqueza psicológica, aquele sentimento de inferioridade com os quais os imperialistas envenenavam os povos de todas as partes, desapareceram. O preconceito racial, que era uma maldição de 200 anos, não fazia mais sentido, não podia mais florescer com tantos negros e mulatos a preencher os mais altos postos do país. Ele faz um debate muito interessante aqui, né, de como que essa coisa da autoestima, da estética, da representatividade, ela tem uma importância que é de retornar uma autoestima a um povo que foi completamente destruído, inclusive, objetivamente e subjetivamente, né? Um povo que foi tornado, que foi inferiorizado, que foi obrigado a se ver como inferior, que não era possível se ver nem como sujeito do processo do trabalho, como sujeito de nada na sua vida, muito menos da sua história, né? Muito menos de toda a sociedade. E com o processo revolucionário, tendo que ocupar esses postos mais altos, você tem o que o James vai identificar aqui como um processo permanente de diminuição das diferenças raciais, né? Mostrando como que ela estava completamente, a raça estava completamente ali ligada com a estrutura colonial e escravizante. A Constituição do Louverture tem umas coisas interessantes, porque coloca que todo homem, não importa a sua cor, pode tentar qualquer cargo, e a escravidão estava abolida para todos sempre. Hora nenhuma fala em independência. Mas pensa, uma colônia fazer uma constituição própria, sem o aval da metrópole, isso colocou tipo, olha só, eles já são independentes, só que não são formalmente, né? E aí, Napoleão Bonaparte, então, enfim, vai olhar para aquela ilha que até então ele não estava dando papo, porém ele não cometeria o erro dos outros exércitos, né? De achar que, poxa, são apenas sujeitos escravos que não sabem lutar e nós somos formados na arte militar, né? Ele não cometeria esse erro. E aqui o James tem acesso a várias cartas que ele troca com seu cunhado, que vai ser o general dessa expedição. Maior expedição da história da França até então, que era bem. Gostava de muito de uma guerra.
mas que vai jogar ali 20 mil soldados, vários artistas para comemorar e escrever as histórias dessa expedição, que vão e o Bonaparte, com tanta mostrando a importância que ele dava para isso, ele colocou o próprio cunhado, né, para levar esse processo às últimas consequências. Ao mesmo tempo que Toação estava tendo que lidar com todos os dilemas de ser, poxa, estava reivindicando os lemas da Revolução Francesa, essa Revolução Francesa não agora estava batendo as portas dele com um exército de soldados, soldados que ainda eram revolucionários e achavam que estavam lá porque o Bonaparte colocou que o Toussaint e Haiti estava fazendo acordos com a Inglaterra, coisa que nunca se comprovou. E eram apenas relações econômicas indispensáveis, já que a França não estava dando aquilo que o Haiti estava necessitando para sair da sua situação de completa devastação. Então você tem agora a lida com as revoltas internas, por exemplo, de negros revolucionários que estavam achando que o Toussaint Louverture estava sendo muito condescendente, estava dialogando demais. Inclusive ele volta os brancos para suas propriedades, porque o Toussaint Louverture quer tentar acabar com essa diferença de raça, então não é completamente contrário aos brancos, porque o problema era a escravidão e ela já não existe mais. Então ela apostava que os brancos também seriam educados por este processo. E só que o Toussaint Louverture, sendo autoritário, não dialogava com as massas, não explicava o que estava acontecendo nos processos. Então as massas negras revolucionárias foram tendo criando anseios frente à figura do Levantur, que achava que ele estava demandando muito para os brancos e para os franceses, não pensando nos negros que, como ele, foram escravos e que eram eles que tinham que ter acesso a mais espaço. E nisso ele executa uma grande figura negra revolucionária como ele, que, enfim, então ali ele meio que já tinha um conflito interno entre as próprias sobre qual que seria o destino da revolução, e pela primeira vez o James vai apontar críticas aqui a Toussaint, que ele fala que é a crítica muito das forças mais reformistas, né, que não percebem que uma guerra revolucionária ela só tem o fim, ela só finaliza com a vitória de uma das classes revolucionárias sobre a outra completa, ou com a destruição de ambas as classes no processo, né? Não é apenas uma guerra entre diferentes estados, né? É uma guerra revolucionária de fato, né? Ele fala que o Toussaint estava lidando como conflitos diplomáticos aquilo que era luta de classes. E você tem agora as tropas invasoras britânicas, francesas, que vieram para acabar com tudo que estava acontecendo na eleição Domingos, com todo esse processo, para levar presos todos os generais negros. E depois de uma série de eventos, você tem um estouro da grande guerra de independência mesmo, que Toussaint tentou impedir a todo custo, porque seria a destruição da ilha completamente, né? James até falar que esse processo dessa nova guerra fez um atraso de meio século em tudo que estava sendo feito na ilha, né? Porque você tem uma destruição de todas as plantações, de todas as cidades, as casas, as cidades estavam sendo demolidas. Ele vai narrar com um brilhantismo trágico e épico todos esses eventos aqui, colocar a figura do seu novo general, o general que estava consigo desde o começo, que era o Dessalines, que era uma figura mais. Que inclusive fala, tinha sofrido mais nas mãos da escravidão, tinha sido torturado mais e tinha mais embrutecido pelo processo da escravidão, e que neste momento estava tendo divergências com Louverture, e pela primeira vez passa a surgir a palavra independência. E fala, a partir do momento que essa palavra foi falada, agora já não tem mais volta, né? Então, Dessalines passa a demandar independência e vingança, enquanto Louverture estava ainda tentando fazer uma redução de danos ali, impedir que tivesse tantos estragos à sociedade da ilha de São Domingos. Mesmo com estratégias militares vitoriosas de Toussaint e do Dessalines, Toussaint faz um acordo de rendição, mesmo quando ele poderia vencer militarmente. E neste momento, então, ele decide ali um acordo que manteria-se como colônia, mas que a escravidão continuaria para que a escravidão nunca mais voltaria. E num golpe, inclusive, com
com a participação do próprio Dessalines, ele é preso, levado para a França, que é onde ele vai morrer na prisão, né? Então, essa é o fim que Toussaint toma, né? E, olha só, quem diria, com a prisão de Toussaint Louverture, Napoleão Bonaparte declara no Congresso que a volta da escravidão nas suas colônias, a volta da escravidão e o fim dos direitos aos mulatos. Os mulatos, nessa Guerra da Independência, também estavam sendo exterminados numa guerra de extermínio mesmo. Negros escravizados e mulatos que eram vistos pelos brancos franceses estavam sendo completamente exterminados. Então, Napoleão Bonaparte, numa ação junto com a burguesia marítima, volta o status de escravidão de todas as suas colônias. Veja só, o Napoleão Bonaparte, que estava fazendo uma guerra imperialista com o mundo todo, falando que estava levando os ideais da Revolução Francesa, né? Ele decreta, enfim, a volta da escravidão nas colônias, o que chega nos ouvidos dos revolucionários haitianos, eles vão falar, não, aqui nunca mais. E vai ter uma guerra que é completa barbárie, assim. Dessalines comandando, o povo haitiano se auto-organizando contra a volta da escravidão, e num longo processo de pura barbárie, das violências que o James vai narrando de todos os lados, as mais desumanas, Dessalines muda a sua bandeira, tirando o branco e tirando as palavras de República Francesa, agora passa a ter as palavras de liberdade ou morte, e expulsa as tropas francesas e declara independência, enfim, de Haiti. E que, se agora as outras colônias voltavam à escravidão, ali não voltava, e colocava esse marco para todas as experiências de todas as colônias, de que era possível resistir a esse processo. E aí, 1803, faz a Declaração da Independência, batiza esse país de Haiti, que era um nome indígena, dado, acho que é para montanhas, né? Conjunto de montanhas, um nome nativo contra, né, o colonialismo da França, funda é o primeiro estado a abolir a escravidão, né, e funda, assim, o Estado Negro, e num momento super complexo da história, desse processo todo, Dessalines mostra. E todo o povo, veja, porque estavam todos os processos contra-revolucionários que a Revolução da Haiti sofreu, teve o protagonismo dos brancos que queriam voltar à escravidão, né? Então, quando isso aconteceu de novo, os sujeitos que foram escravizados e que viram a possibilidade de serem escravizados de novo, né, e viram que toda a luta de mais de uma década poderia ser colocada ser perdida, né, quando eles estão no poder, então, tem-se um massacre das pessoas brancas da ilha, e que é um processo que o James vai criticar muito, não por um moralismo. Ele não critica porque falando que foi que isso foi um problema para os brancos. Ele fala: o problema desse massacre foi para os próprios negros, porque aí você teve a desculpa que as burguesias marítimas precisavam para fazer um isolamento militar, econômico e político da ilha do Haiti, de não reconhecer a sua independência, não reconhecer o Haiti como Estado soberano, e como que isso aprofundou um processo de precarização da sua economia, de não colocar o Haiti nos setores da economia mundial e de ser completamente subdesenvolvido por uma decisão política do centro do capitalismo, ser completamente isolado, e o que colocou o Haiti num processo impossível de se desenvolver, né? E acho que consegui, assim, dar conta do que o texto propõe. Renato e a Fran estão aí, se quiserem debater algum ponto. Não, na verdade, eu queria muito lhe agradecer, né? Assim, tem aqui uma infinidade de comentários, né? Quero muito lhe agradecer. Assim, a gente não tinha pensado numa estrutura de debate, a gente queria, de fato, deixar um tempo livre para você apresentar a obra e estimular que as pessoas leiam a obra. E o que eu achei interessante é que tem muitos leitores aqui. O Erivan Silva fez vários comentários aqui sobre. Né, ele que inclusive morou no Haiti, é um companheiro nosso, ele morou no Haiti, e ele fez vários comentários. A professora Ana Karina, né, foi nossa candidata ao Senado, também nossa companheira da resistência feminista, né, está aqui. A Júlia Rodrigues aqui também, Gustavo, né, o Gustavo Seferiano, nosso companheiro, Renato,
Bom, Joeste, tem muitos, na verdade, tem muitos comentários aqui sobre a história. Mas eu, né, não vou, obviamente, aqui vou utilizar da minha condição de mediador para lhe provocar. Veja, como você sabe, né, nós já tivemos, inclusive, numa mesma mesa, eu sou um curioso de como a criminologia se estruturou no Brasil e tem um pedaço da história da política penal brasileira que ela é muito calcada nas repercussões da Revolução do Haiti. Então, não vou nem perguntar para você sobre a obra, mas o medo que as elites da América do Sul, e em especial as elites escravocratas brasileiras tiveram quando souberam que, olha, lá no, na pequena Santo Domingos, né, houve uma revolta que durou mais de 2 décadas e que restou, que foi brutal, né, muito conflituosa, e que ela, inclusive, foi determinou a libertação de escravizados. Ela aqui ela tomou uma série de medidas, inclusive do ponto de vista penal. Para a gente, assim, para eu não me, né, para eu não dormir com tamanha curiosidade, eu queria que você se dedicasse um pouquinho para falar disso, sobre a repercussão. Eu sei que isso não está no livro do James, não está. Eu já estou aqui, portanto, pedindo algo mais a você, mas eu não poderia dormir sem fazer pedir esse comentário. A repercussão da Revolução Haitiana aqui no Brasil à época. Eu sei disso porque, inclusive, nós temos vários livros no Brasil falando do medo, né? O medo, uhum, na cidade do Rio de Janeiro, né? O livro da Vera Malaguti, né? O medo que se estendeu na Bahia, o medo da corte aqui. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Esse medo que estruturou, dentre outras coisas, uma das políticas penais mais violentas contra negros e negras escravizados e livres. Você podia, por favor, fazer um comentário sobre isso? Eu costumo falar que até que se a Comuna de Paris foi o espírito concreto na burguesia europeia que nunca mais deixou ela dormir em paz, né? Na experiência dos condenados à terra, a Revolução do Haiti foi o que nunca deixou a burguesia marítima, burguesia escravocrata e colonial, dormir com o mínimo de tranquilidade, né? Sempre foi algo que passa a imperar tanto nas classes perigosas, a possibilidade agora de poderem mover a história, né? De terem aquele horizonte de compartilhamento de uma experiência revolucionária, e também nas classes proprietárias, né? Que tem a experiência agora de como que negro junto, em caminhão, em movimento, pode colocar tudo a perder. Não só os nossos privilégios de raça, mas todas as nossas condições patrimoniais também e econômicas, né? E no Brasil isso vai ser recebido de várias formas, né? O haitianismo aqui vai ter vários sentidos, né? Tem-se relatos de que soldados no Rio de Janeiro andando com a figura de Dessalines, né, no peito. Haitianismo vai ser um xingo no Brasil a todos aqueles que estão fazendo badernas, que estão incitando revoltas, né? Estão sendo haitianistas, estão sendo contra a escravidão de forma a xingar, de forma ofensiva, né? Como se isso fosse algo, uma ofensa, né? E tem um processo que é muito interessante, que eu, como professor do direito, sempre tento trazer, inclusive com base aqui na pesquisa do Marcos Queiroz, que é Constitucionalismo Brasileiro e o Atlântico Negro, que vai mostrar como que a experiência da nossa primeira constituinte, de 1823, então, olha, quando os nossos administradores sentam para decidir o que, que é o Brasil, o que, que é o projeto de Brasil, o que, que nós vamos fazer, o que vai ser o Estado moderno brasileiro, né? Neste momento, então, você tem que na Constituinte, um debate que foi central foi sobre o Haiti. Foi sobre como que a gente faz para falar sobre o Constitucionalismo e o Atlântico Negro? Constitucionalismo Brasileiro e o Atlântico Negro. Experiência Constituinte diante da Revolução Haitiana, do Marcos Queiroz. Maravilhoso, porque vai mostrando como está na ata da Constituinte mesmo, que o debate era sobre como que, gente, nós não podemos falar a palavra escravidão. E aqui, voltando, Robespierre, lá na Revolução Francesa, ele falou que não podia falar escravidão, tinha que falar pessoas sem liberdade. Porque isso ia comover muitos ânimos. E a gente viu que lá no Haiti, o que os ânimos podem causar. A gente não pode falar sobre as pessoas negras
no processo, na Constituição, porque as pessoas negras vão se identificar como tal e vão se organizar tal como foi no Haiti. É, tanto que no texto final não fala-se sobre escravidão, não fala-se sobre racismo, não fala sobre pessoas negras, não utiliza esses termos, porque os termos causavam medo por si só. Então, no momento que você tem que o Estado brasileiro vai fazer o texto constitucional da sua criação, você tem a decisão do que vai ser o trato da burguesia nacional na questão racial, que é o completo silenciamento. Vamos ocultar essa realidade, não vamos falar sobre escravidão, não vamos falar sobre raça, porque quando os franceses inventaram de falar sobre igualdade e liberdade, isso gerou a anarquia da sua principal colônia. E nós não queremos que isso gere anarquia aqui também, e sem a escravidão, o Estado brasileiro há de falir, né? Então, o principal debate constitucional, acho que no momento de transição, onde o Brasil está começando a largar o escravismo e passando para o que é o racismo estrutural e o capitalismo dependente, você tem a decisão de como que vai ser o trato com a raça. Você não vai falar, porque quem falou sobre isso incitou uma grande revolta, uma grande revolução, que foi a Revolução dos Negros Haitianos. Interessante, né? Muito obrigado. Bom, eu já ouço panelas aqui perto, certo? Então, a gente está na hora da gente terminar, inclusive. Aqui em Belo Horizonte também. É, então, bom, eu queria fazer um registro muito especial. Assim, a pessoa que me apresentou o livro está aqui lhe ouvindo, né? Que é o professor Nilo Sérgio Aragão, um grande camarada, um socialista revolucionário, está aqui, professor, né, de muitos de nós, e um grande amigo meu. Eu queria agradecer. Nilo, eu não sei se você estava no início, mas eu fiz uma deferência a você, inclusive dizendo que foi você que me apresentou e do enorme afeto que eu tenho pela obra. E também, e agora o Daniel, né, fazendo essa ponte agora com o direito, que para mim é muito importante, né? Eu encontrei de novo os jacobinos negros quando fui me debruçar sobre a criminologia crítica e sobre a história do medo na cidade do Rio de Janeiro. E aí agora o Daniel me fala de uma coisa que eu não sabia, né, que é essa da repercussão do Haiti na produção do pensamento constitucional brasileiro, né? Então, e agora, antes da gente terminar, queria mais uma vez agradecer o Afrânio, né? O Afrânio está aqui ainda, aqui nos bastidores, aqui, ele fez a apresentação do James. Obrigado, Afrânio, muito grato. Agradecer ao Daniel, mais uma vez agradecer a todos que estiveram aqui, a Wanda, a Erivan, né? Deixa eu ver aqui quem é que está por aqui, Gustavo de Minas, Érica, Nilo, né? Gabriel lá do Cariri, Júlia, bom, tem tanta gente, Jorge, bom, tem muita gente aqui. Eu queria muito que a gente tivesse uma roda aqui, inclusive a gente pudesse. Professora Karina, né? Nossa senadora, nossa vereadora, nossa grande... Inclusive ainda não conheço o Ceará. Isso. Vandinha, já citei. Bom, tem muita gente aqui. Aqui eu Alana também, muita gente. Marcos Dídio, né? Também professor de história, assim, né? Selma. Bom, muita gente aqui acompanhou, e aqui eu queria, né, pedir perdão aqui àqueles que eu não tá dando para ver, mas agradecer por demais, Daniel, né? Sobretudo, muito legal ver isso, um jurista, né? Um jurista negro, militante do movimento negro, falando aqui sobre a Revolução Negra do Haiti e também sobre as suas repercussões, a partir de uma obra fundamental para nós, que é Jacobinos Negros. Leiam, mas, sobretudo, né, vamos... e aí eu quero pedir licença, essa chama, né, a chama revolucionária, né, pela liberdade dos oprimidos, né, aquilo que é de mais humano, como você mesmo citou, que é lutar pela própria liberdade, né, deve permanecer em nós. Isso para nós é muito importante. Queria convidar vocês também, tem duas iniciativas super importantes acontecendo. Uma iniciativa é a iniciativa sobre o pensamento de Rosa Luxemburgo, né, que está sendo desenvolvida, né, pela Fundação Lauro Campos e Marielle Franco, junto com a Biblioteca Livre Xavier, junto com a nossa Secretaria de Formação Política do PSOL, né, também um curso sobre a Comuna de Paris, né? Inclusive o Nilo vai falar nesse curso da Comuna de Paris, que nesse ano faz 150 anos, né? Então eu queria, por demais, chamar vocês para essas, num momento tão duro que a gente está vivendo, é muito importante que a gente olhe essas experiências inclusive mais duras, né? E que a gente possa extrair, né, a inspiração, a coragem e, sobretudo, a vontade de seguir em frente. Então, Daniel, muito obrigado, né? Tá forte, já estou ouvindo mais forte agora as panelas.
fora Bolsonaro, fora genocida, pela liberdade de todos e de todas, por um mundo de homens e mulheres livres e iguais. Valeu, gente. Boa noite. Obrigadão. Obrigado, Daniel. Obrigado, hein? Tchau. Valeu. Tô ouvindo aqui. Vou botar nela. Tchau, gente. Valeu.